todos os editores que estão conosco nesse momento de ambiente virtual. Todas as necessidades de muita paz para todos e todas. Nós saudamos as pessoas que nos auxiliam neste momento, pessoal do CREC, pessoal do CREC, pessoal do pedagógico, todos os pessoas que estão nos auxiliando neste momento. Saudamos com muita alegria a Maura e a Angelica, que é uma pessoa linda, quais estão mais conosco. Queremos enviar uma palavra especial a todas as escolas, a todos os estudantes, todos os professores que estão conosco neste momento. Então, se você dá um pouco nessa máscara aqui, para facilitar, não é? A nossa audição. Ok. Aqui não tem muitas. Aliás, nesse ambiente só tem o carro explicando para a gente justificar a necessidade da massa e dizer que a gente precisa de massa sempre. Porque é um momento excepcional, tá certo? E com todas as garantias, é tudo seguro. Então, mais uma vez, nós saudamos a todos e todas as pessoas que estão conosco neste ambiente virtual. O pessoal da equipe técnica que está tornando possível a nossa comunicação nesse momento. O pessoal da chefia, da gestão, enfim, a nossa querida intérprete, não é? A todos os professores, a todos os gestores, sobretudo e especialmente a todos os estudantes da rede municipal de educação de Santana. Nós solicitamos todas as energias positivas. E toda a força de luta e resistência e sobrevivência do nosso necessariado seja conosco neste momento, ok? Então, hoje eu queria dar uma saudação especial à cultura verificada que ontem, lá na escola de crianças, com Francisco, pai da Lúcia Bolsonaro, tornou possível por meio da representação de um abraço à distância, que vale queria deste desde que nós retomamos as atividades letivas na Secretaria Municipal de Educação, o nosso principal foco é a vida. Para tanto, é importante que a gente lembre. E falar em vida é falar em esperança. Toda vez que a gente fala que tem esperança, tem que ver que a gente tem toda a inteligência, a capacidade de mudança e melhoria da situação. Quando se perde a esperança, falta a decisão e falta a ação. É porque nós temos esperança que nós estamos aqui em relação, conectados e reconectados com vocês. Quem não está com a conexão digital, vai receber as novas comunicações, como a física, através da cidade de prédio. Estamos todos em rede, literalmente falando. Muito bem. Então, eu quero te dar uma dica com certeza, que é o estudante que vai aparecer aí na psicologia do abraço à distância. Tá? É um tipo de alfato. Olha só o que é. E a gente está outras escolas que estão conosco na cabeça, não tem problema, né, gente? Muito bem. É, desde que tudo foi iniciado, como eu disse, nós falamos que a quinta estava sendo apresentada como o principal conteúdo de aprendizagem. Na verdade, ela está apresentada como o principal conteúdo de aprendizagem hoje, mas hoje de forma particular. Tomando os tempos artísticos que vivemos, a garantia da vida é prioridade em todas as circunstâncias de situação. E nós tivemos temas relacionados à vida durante a semana. Hoje nós temos um monte de temas maravilhosos. Vocês vão fazer, não vou anunciar o tema de imediato, porque a gente preparou uma canção para vocês ouvirem, já pré-anunciando o tema. Vocês conseguem perceber qual é o tema de hoje a partir da
relação quando vai terminar. E a gente pede a João para apresentar para a gente essa música belíssima, né? Que ele deu feliz, que representa a cultura nordestina em particular, a baiana e o forró, né? O povo nordestino gosta de forró. Mas a letra foi feita, sobretudo para esse tempo atípico, para nos falar da importância do cuidado na distância. Ok, João? Vai fazer alguma coisa técnica, ok? Vocês estão me ouvindo melhor agora? Está me ouvindo melhor, João? Então, com esse forró, essa letra maravilhosa, nós pré-anunciamos o tema de título da música, só que é uma composição, né, de Del Feliz. Ele canta com alegria enorme nesse clipe para a gente, que pré-anuncia o nosso tema de hoje. Vamos lá, João, pedir técnicos, coisa comum, né, nesses tempos atípicos, em que nós temos que nos ambientar com as tecnologias para continuar seguindo, para continuar caminhando. É o nosso grande jeito, caminhar. Vamos lá, João, só esperando o nosso colaborador. João já está colocando a música para a gente. Isso. A musiquinha, João, não é a poesia agora, é a musiquinha. Estão nos slides. Então, até que João encontre a nossa música, nós vamos seguir caminhando. Então, João vai colocar esses slides no início, para a gente dar sequência, depois a gente compra essa música, porque ela é muito boa. Isso, vamos lá para o começo. Ah, João está pensando, o título, vou ter que dizer, Abraço de Longe. Isso, Abraço de Longe de Del Feliz. Isso. Conseguiu, João? Não estou conseguindo ouvir o Chega, chega de dor. Chega de falta de amor, quem ama tem que cuidar. Quem vive aqui um dia, justamente porque eu te amo, eu não ia querer te beijar. Quem diria então, lavar as mãos significaria cuidar de você e do outro também. E um abraço de longe, um gesto prudente de quem na verdade quer bem. Chega de pavor, que tem jeito. O sentido maior do respeito, a distância não pode afastar. Eu daqui, você de lá, e assim eu me sinto só. Eu fiz esse pra gente se abraçar. Eu daqui, você
nem assim a gente passa na rede é pra gente se abraçar. Chega, chega de novo. Chega que falta de amor, me ama, tem que cuidar. Quem diria que um dia, justamente porque eu te amo, eu não ia querer te beijar. Quem diria um dia, pra ficar mais juntos, manter a distância seria medida de proteção. E cumprimentar sem tocar, sentir o gesto de quem sabe com a mão. Chega de favor, que tem jeito. Sentido maior do respeito, a distância não pode afastar. Eu daqui, você de lá, e assim eu me sinto só. Sanjo na rede pra gente se abraçar. Eu daqui, você de lá, nem assim eu me sinto só. Pra gente se abraçar. Fiz esse forró pra gente se abraçar. São João na rede é pra gente se abraçar. Chega! Muito bem! Canção belíssima e traz muitos aprendizados para a gente neste período pandêmico. Está dizendo para a gente que quem ama, cuida e quem cuida à distância. Né? João, você coloca aí os slides para as nossas orientações da aula de hoje. Então, nós iniciamos a nossa aula com as saudações, com os ajustes técnicos, bem comuns. Tempos, o primeiro slide, João. E nós vamos apresentar para vocês algumas orientações, ok? Então, durante a semana, nós tivemos a vida como principal conteúdo a realizar toda essa semana, que hoje não é diferente, na verdade. Sempre, em todo o tempo, a vida é o principal conteúdo de aprendizagem, ok? Por favor, João, próximo. Então, essa imagem retrata o momento em que presencialmente nossos corpos expressam afeto, amor, encontro, né? Não é bem um caso agora, nós estamos refletindo e apresentando afeto e amor na gente. A canção já trouxe isso para a gente. Por favor, João, próximo. Isso. Esse é Felipe, da Escola Caspiniano, da professora de Cássia, gestora, que mandou para mim esse abraço, representando todos os estudantes da rede. Nossa gratidão mais uma vez a Felipe, por favor. João, por seguir, a gente ouviu a música do abraço. Ok, então, a música pré-anunciou o nosso tema de hoje, não é? Então, o tema de hoje é Ele e o Outro, para além do abraço. Nós gostamos do encontro, do afeto, do abraço, da festa. Mas essa festa, esse encontro, tem que se dar agora de longe, de forma virtual, através de um comunicado escrito, de um telefonema, né? Então, é eu e o outro para além do abraço. Então, nós nos abraçamos com os olhos, nós nos abraçamos com o sorriso, nós nos abraçamos com palavras de identidade e de afeto, como aconteceu ontem comigo, com a professora Maura, que foi um momento lindo quando nós conversamos. Isso é uma forma de abraçar também e de cuidar do outro, ok? Pode passar, João. Isso. Então, nós temos algumas orientações. Do mesmo jeitinho que a gente faz na sala de aula, na escola, vamos preparar para a gente começar nossas atividades de forma mais concreta. Começamos ouvindo e agora, na prática, o que faremos, não é? Agora, nós temos algumas orientações, tipo, pegue o seu material escolar, lápis, caderno, caneta, borracha, aquilo que está ao seu alcance, acompanhe as orientações que nós estamos dando, não é? Assista a aula direitinho, porque a música, porque as palavras da professora Maura Evangelista, as coisas que dissemos aqui, que apresentamos, o que vamos ouvir, é
aula, tá certo? Nós vamos registrar no nosso caderno, um diário de registro, né? Onde a gente vai colocar ali as coisas mais fundamentais, aquilo que marcou profundamente esse nosso momento. E aí você vai depois fazer as perguntinhas que você desejar lá no chat. Então, qual é o tema de hoje? Eu e o outro, para além do abraço. Segue, por favor, João. Ok. Agora, você já está com tudo próximo a você. Você vai abrir o seu caderninho, olha lá o modelinho do lado. E aí, lá em cima, tem o nome da escola, depois o seu nome, a sua série ano, e depois você vai colocar a datinha de hoje, 8/4/2021. E a gente vai colocar o tema de hoje, eu e o outro, para além do abraço, ok? Então, você colocou aí e você vai registrar as coisas mais importantes. Se eu tivesse agora, na condição de estudante, nós somos sempre, mas de estudante que está recebendo essa aula, e a professora dissesse para mim, o que é que você vai registrar aí, de imediato, nesse momento, como tendo sido importante? Aí eu vou perguntar da música? Sim, da música. Eu vou escrever aqui. Achei muito importante quando a música diz tenho que lavar as mãos, muitas vezes, tenho que lavar as mãos mais do que costumamos fazer, é um expediente de cuidado, é uma pedagogia do cuidado com o outro. Então, lavar sempre as mãos com água, sabão, direitinho. Não tenho água e sabão, álcool em gel. A música fala desse cuidado. E a música diz, eu daqui, você de lá. Ó, que lindo! E a gente se abraça. E a gente mata a saudade. Aí eu ia escrever essas coisas nesse momento que diz assim, o que que te marcou? O que marcou logo foi isso aí. O abraço de longe. A música para a gente se encontrar, e a música é uma coisa que mexe com o corpo da gente. Tem um escritor brasileiro, Muniz Sodré, ele nasceu aqui perto de Feira de Santana, em São Gonçalo dos Campos, e morou muito tempo em Feira de Santana também. Muniz Sodré. Ele tem vários livros, e um deles é Samba Dono do Corpo. Para a gente traduzir isso, o que, que ele está dizendo? Que a música, que a musicalidade mexe com os nossos corpos, não é? É muito forte. Então, a música foi feita para promover esse encontro na distância, não é? Então, é uma forma de cuidar. Então, eu escreveria isso aí. Lavar as mãos, ouvir a música e pensar na pessoa que gosta, na mãe, no pai, no avô, que não pode ver, na avó, essas coisas, né? Ok? Fica atento para você fazer os seus registros. Já fez aí qual é o meu registro, né? Lavar sempre as mãos e o abraço de longe. Por favor, João. Isso. Então, agora a gente vai se preparar para um desafio. O que é que eu ouvi hoje que realmente foi marcante? O que foi que eu vi hoje que foi marcante? O que que eu aprendi hoje que marcou profundamente a minha vida? Então, feito isso, eu vou pensar no que eu ouvi, no que vi, no que eu aprendi e vou aplicar. Então, a primeira coisa a ser aplicada do que eu aprendi, que eu disse que escreveria lá, que marcou, foi lavar a mão. Então, saiu desse ambiente, lavou a mão, saiu pra rua, lavou a mão, voltou da rua, lavou a mão. Tem que ter esses cuidados todos. Do que eu vou usar como aprendizado. Mas tem uma série de outras coisas que você vai poder usar como aprendizado. Na manhã de hoje, a professora Mora vai trazer coisas belíssimas para a gente, tá certo? E aí, a gente vai pensar o que é que eu vou aplicar. Eu e o outro para além do abraço. Muito forte isso. Por favor, João. Isso, agora a gente vai ver e ouvir essa poesia belíssima, não é, João? Tomara que João consiga colocar logo para a gente ver e ouvir, porque é uma poesia belíssima, que traz um recado importante para a gente, que fala do afeto e que diz que ser afetivo é a nossa maior valentia.
Então, joga as armas para lá, joga a maldade, joga a inveja, joga a fofoca, joga tudo fora. Vamos usar o afeto como instrumento de sobrevivência na dificuldade. Vamos ouvir com atenção? Olha aí o que vi, o que ouvi, o que vou guardar. Um dia, o Batalhete fez, sem economizar na cor da poesia, recolheu a beleza do sol, encomendou o calor da lua, emprestou o brilho e no leito negro da noite te traduziu com muito amor. Guardo no meu ventre uma palavra corpo, uma semente sonho, um desejo prece. Em mim, silenciosamente, uma revolução acontece. Afeto é a minha valentia, minha bandeira hasteada e rebeldia, investida contra ataque à agonia. Por isso vos digo, afeto é minha valentia. Preta, tua força nos fascina, tanta beleza enxergamos em você, a tua luz que é tão negra, ilumina e seduz como um canto do ilê. Cabelo crespo, cheio, formato de lua inteira. Um poder que chapinha, peruca, careca, natural, raspada, não tem. Resisto à memória dos homens que parece esquecer o que foi feito de mim ao longo dos anos. Resisto à memória dos homens que parecem esquecer o que foi feito de mim ao longo dos anos. Olá, sou Vera Lopes. Tá bom, João. Não precisa seguir, não. Depois a gente recomenda para os meninos. Vamos voltar. Ok, essa poesia que Vera Lopes apresenta para a gente vem dizer que o afeto é o nosso grande instrumento de sobrevivência. Nossa valentia é o afeto. Ai, que coisa boa. Para que murro? Para que xingamento? Para que briga? Para que fazer coisas que doem, que magoem, que machucam o outro em tempos tão difíceis? Se a vida é o principal conteúdo de aprendizagem, precisamos aprender que o afeto, que o carinho e que o cuidado com o outro é uma forma de proteger a vida. Então, para que violência, para que guerra, para que briga, para que xingamento, para que dor, para que maldade, para que inveja, para que fofoca, nada disso, tá? Então, o afeto é a minha maior valentia. Vamos torcer para que todos estejam mais afetuosos, mais afetivos uns com os outros, porque isso vai nos fazer sobreviver, isso nos faz valentes, resistentes, ok? E agora eu vou apresentar essa mulher linda, maravilhosa, que está aparecendo aí na tela de vocês, não é? Embelezando essa manhã. Essa mulher linda, maravilhosa, que se colocou à disposição para estar conosco, abrilhantando a manhã de hoje, dando uma aula maravilhosa, vocês vão ver. Ela é a professora Maura Evangelista, uma mulher negra, trabalha com as juventudes, olha, no plural, porque existem vários jovens com várias características, identidades, sentidos, etc. Então, ela trabalha com as juventudes. Ela é aluna que vem da escola pública, é egressa da escola pública, não é? Como vários que estão aqui conosco hoje, como eu também, que fiz os meus anos iniciais na escola municipal Ana Brandoa. Né? Então, ela vem da escola pública, é professora, assim como você pode ser professor, médico, engenheiro, aquilo que você quiser. A professora Maura também é criadora aviário, ela faz questão de dizer, não é? Ela fez graduação em licenciatura em geografia pela Universidade Estadual de Feira de Santana, depois se tornou mestra em educação, não é? Atualmente é professora da rede municipal de Santo Amaro da Purificação. Santo Amaro da Purificação é outro lugar que lembra o samba. Alô, meu Santo Amaro, eu vim lhe conhecer, eu vim lhe conhecer. E Maura é de lá. A gente vai conhecer Santo Amaro hoje através da pessoa de Maura. Então,
Ela trabalha com o Centro Juvenil de Ciências e Cultura e promove ações de aprendizagem, criação e divulgação de ciência e cultura para estudantes da rede estadual. Isso tudo é muito bom, mas tem uma coisa que é melhor ainda e que não pode ficar de fora. A professora Maura Evangelista é mãe de duas crianças lindas, a Rebeca e Chico. Então, saudações a você, minha querida. Seja bem-vinda a este ambiente de interação, de aprendizagem, de ressignificação da nossa prática pedagógica, do nosso processo de ensino e aprendizagem. Gratidão. Seja bem-vinda, professora Maura. Cid, traga a Maura aí para a gente. A foto já anunciou. Vamos ver essa pessoa linda e se colocou à disposição para estar conosco nesse momento de hoje. E salve a tecnologia, e salve a destreza de todos, ok? Saudações! Gratidão amada pelo convite. Um escritor brasileiro, um escritor africano, Rampateba, disse numa conversa que os nossos encontros hoje foram marcados em algum lugar do passado. Rampateba tinha razão. Penso que tudo isso foi construído de alguma forma para que nós nos encontrássemos hoje num processo de resistência através do afeto, da colaboração, da valorização da vida. Saudações, querida. Seja bem-vinda. A palavra é toda sua. Obrigada, Railda. Bom dia, gente. Bom dia, bom dia, bom dia. Uma alegria, uma honra poder participar, não é, desse evento nesta manhã. Eu quero saudar de forma, não, eu quero não, eu já saúdo de forma muito especial todos os estudantes, as estudantes, essas pessoas lindas e queridas que merecem tudo de bom, essas famílias bonitas, esses pais, essas mães, esses tios e tias, esses avós e avós que têm cuidado dessas crianças aí nesse momento tão importante de a gente fazer educação, de a gente aprender à distância, desse novo, desse desafio. Então, família, que bom ter vocês participando, atuando aqui conosco. Eu saúdo, não é? E também desejo um lindo, ótimo dia e um ótimo encontro nosso, tá? Gratidão à professora Railda pelo convite, à professora Elizabeth também. É isto mesmo, Railda, eu sou oriunda da escola pública, eu sei o que é que a gente faz, não é? Em que lugar nós estamos, o que nós estamos vivendo, não é? Eu sei dos bons e dos desafiosos, eu não vou dizer ruins, e dos desafiosos, não é? Contextos que todos nós vivemos na escola pública, tá? Então, é sempre uma honra, uma alegria falar para essa gente toda, e essa gente bonita, miúda, não é? Outros graudinhos já, graudinhas, mas para essa gente bonita que são os estudantes. Eu quero fazer minha audiodescrição, tá? Então, eu sou uma mulher preta, né? Negra, se alguém diz, reconhece esse nome preta ainda, negra. Eu tenho cabelo crespo, black, assim, crescido para cima, tá, gente? Crescido para cima, meu cabelo. Ele está preso, assim, meio do lado. Eu gosto quando eu prendo ele assim, porque minha carona fica estampada, fica toda, sabe? A mostra, tá certo? Eu estou usando uma camisa, não é? Uma blusa estampada, tá certo? Floral. E ao fundo, eu queria muito dizer desse fundo, eu fico assim mexendo a cabeça, tá bom? Na estante eu vou parar. Eu tenho um fundo claro, não é? Cremezinho, a minha parede. Eu tô aqui na parede da minha sala, tá? E vocês aí devem estar também, em algum cantinho da casa de vocês. Então, eu tô falando aqui do lugar mais sagrado, tá certo? Para mim. E no fundo tem uma tela de uma negra,
que eu recebi, ganhei, não é? A representação de uma mulher africana, tá? Ela tá assim com o corpo, não é? Com o busto, não é? Nu, ela tem um colar lindo, um turbante bem colorido, lindo. E eu recebi essa tela de uma amiga muito querida, que ela fez em homenagem, não é? A minha oralidade, porque eu sou pró, eu falo muito, eu sou faladeira, não é? E aí ela fez assim, essa negra com a boca bem bonita, de batom vermelho, não é? Semi-aberto, para me homenagear como professora, tá bom? Então tem essa tela aí no fundo. E nós estamos aqui para, então, dizer de coisa boa, dizer de coisa boa, de coisa que nos leva para a frente, de coisa que nos faz avançar. E que é uma coisa que não nos faz avançar, não é, gente? Sozinho. Porque ir sozinho não cabe mais. Estar nesse mundo e caminhar sozinho, sozinha, não faz mais sentido. Então, o tema de hoje, essa reflexão da gente hoje, essa conversa que a gente tem de hoje, é disso, caminhemos juntos, avancemos todos nós e todas nós, juntos, não é? Juntas, para que a gente tenha dias melhores, para que tempos melhores sejam construídos por nós, que a gente possa viver esses tempos desde já, não é? Mas futuramente também. Mas a gente só pode ter um futuro bom se a gente faz um tempo bom agora, se a gente constrói coisas boas agora, certo? Vão me dando feedback, se vocês estão escutando, tudo certinho, tudo bonitinho, a gente tem um técnico aqui, não é, João, que ele está aqui nos bastidores, a Prorraiuda vai estar aqui também nos bastidores, falando com vocês, ouvindo aí através do chat o que vocês têm para falar, uma dúvida, tá bom? Então, vão sempre externalizando como é que as coisas estão chegando. Eu espero que vocês estejam me vendo bem, claro, e também escutando bem. Se tem uma coisa que eu gostaria muito de estar vendo agora, era vocês. Eu queria estar vendo todo mundo, porque eu gosto muito, não é? De conversar e ver as pessoas e saber com quem eu estou falando. Mas os tempos desafiosos não nos permitem, não é? Mas que bom que a gente pode ainda conversar e se escutar e partilhar dessa maneira aqui. Isso também é possível e por isso também é bom. Ok? Então, o tema da gente é eu e o outro para além do abraço. Olha que coisa bonita. Eu e o outro, eu e a outra para além de um abraço. Gente, abraço, a gente viu na música aí que a professora Raiuda trouxe, não é? Nos presenteou, que coisa maravilhosa. Mas imagine, obrigada João, isso mesmo, mas imagine, não é? Que para além do abraço existem outras coisas, o abraço nos garante outras coisas, não é? Para além daquilo que já é a gente sentir. Então vamos lá, o que é abraço para a gente? Vamos começar falando dele. O que é esse abraço para a gente compreender o que é que está para além dele? O que é que vem por detrás dele? O que é que ele nos traz, nos proporciona? Quais são esses sentidos, sabe, mais ampliados, mais profundos, não é? Do abraço. Então, a gente vai falar do abraço agora. O que é o abraço? Não é? O que é que o abraço proporciona? O que é que o abraço promove? O que o abraço garante para a gente? Olha aí, né? Só de a gente ver esta imagem dessas duas pessoas lindas, a gente já fica, não é? Num lugar de conforto. Abraço é conforto. Abraço também é amor. Abraço é acolhimento. Abraço é compreensão. Não é a compreensão saída da boca, sabe? A compreensão do vazio, de dizer, eu compreendo. Não. Quando a gente diz que a gente abraça o outro, quando a gente abraça o outro, a gente compreende o outro em tudo que o outro é. A gente abraça o outro com tudo que o outro tem. A gente não pede assim, olhe,
na hora do abraço, né? Olha, por favor, tira seu cabelo aí, que eu quero lhe abraçar sem cabelo, que eu não gosto do seu cabelo. Não, a gente abraça com o cabelo que o outro tem. A gente não diz, por exemplo, ei, viu? Tira essa pele sua aí, que eu não gosto dessa sua pele branca, ou eu não gosto dessa sua pele preta, não. Tá? Tira essa pele aí para eu poder lhe abraçar. É assim que a gente faz? Não, né? Ei, ó, fique aí magra, porque eu não gosto de lhe abraçar, não. Você é grande, não é? Você é muito grande, você é muito gorda. Eu não gosto de lhe abraçar, não. Eu só vou lhe abraçar aqui. Não, a gente abraça o corpo do outro, a gente envolve o outro nos nossos braços, não é, gente? Então, galerinha, o abraço é a gente, não é? Acolher o outro com tudo que o outro tem, compreender o outro com tudo que o outro é. Abraço é ternura, não é? A ternura, gente, significa aceitação. Quando eu abraço, eu estou dizendo, não é? Eu te aceito. Eu te aceito como tu é. Eu te aceito como tu está. Eu te aceito com tudo que tu está trazendo para mim. Afeto, não é? Afeto é para além daquilo que a gente ri para o outro, não é? Que a gente dá um bye-bye, sabe? Que a gente fala assim, eu te gosto, não é? Afeto é toda a dimensão de cuidar. Acho que nós tivemos um probleminha técnico com a nossa palestrante. Alguma coisa fez cair a conexão dela, mas ela deve estar voltando. Ela apresentou várias questões super interessantes nos slides que trouxe para a gente. E uma delas, enquanto ela volta, eu quero destacar. Nosso tema é eu e o outro, a outra para além do abraço, não é? Tema de hoje, alguém estava perguntando de novo, está entrando gente depois. Então, a gente está lembrando, eu e o outro para além do abraço. E ela trouxe para a gente a importância do abraço como símbolo de afeto. E ela diz que quando a gente abraça, a gente acolhe, a gente cuida do outro, não é? E na medida que a gente cuida do outro e acolhe o outro, a gente recebe-o ou recebe-a como ela está, como ele está por inteiro. Então ninguém diz, tire seu cabelo que é feio porque eu vou lhe abraçar. Ninguém diz, tire sua pele que é feia porque eu vou lhe abraçar. Ninguém diz, tire essas unhas que é feia. Não, você acolhe e abraça por inteiro aquela pessoa. Você cuida. Então, assim, tudo nela vai ser eternamente agradável? Não. Mas aí você ajuda para que ela se melhore, não é? Então, essa é a perspectiva do abraço. Acolher o outro, cuidar do outro. E desse cuidado que está representado no abraço, a gente traz, não é? Essa perspectiva de entrega e de aceitação. Esses dias, num programa de grande audiência, numa grande rede, surgiu essa discussão da questão do cabelo sendo associado a algo desgrenhado, quer dizer, desarrumado, sujo, feio. E assim, a pessoa que fez isso disse que fez brincando, que não teve a intenção de magoar e tal. E assim, é interessante que a gente aproveite a fala da Promar para dizer que pode até ser que essa pessoa não tenha tido a intenção de magoar. Eu não estou dizendo que não teve, estou dizendo que pode ser que não tenha tido a intenção de magoar. Contudo, magoou. E magoou por quê? Porque o cabelo da outra pessoa que ela disse que era desgrenhado, feio, desarrumado, sujo, fedido, não era nada disso, e é o cabelo daquela pessoa, é o cabelo que Deus fez para ela, não é? Então, cada um de nós é extremamente diferente e belo, porque somos todos
e todas obra da criação divina. E se a gente for pensar na perspectiva da evolução da ciência, também nós todos, ao passarmos pelas etapas da vida, fomos adquirindo características diferentes conforme o lugar e a vida material que desenvolvemos na nossa sobrevivência. Então, os nossos cabelos, a nossa cor de pele, a nossa unha, o nosso jeito de ser, tudo é particular, é único e é belo. Então, a gente não pode depreciar os outros, julgando pela sua aparência física. Nós não podemos aproveitar a rede social para defamar, para falar mal, para dizer coisa feia, para xingar. Nós não podemos fazer isso. Porque a rede social, porque a conexão digital precisa estar nos ajudando a promover a melhoria da vida, não é verdade? Então, quando neste programa de grande audiência, não é? As pessoas falavam dessa problemática do cabelo, a pessoa que sentiu a dor ficou muito, muito, muito triste e chorou muito. E a outra pessoa que sentiu a dor também no lugar dela, porque também é negra, porque tinha aquele cabelo diferente, chorou muito e sofreu muito com isso. Então, quando você magoa um, você magoa vários outros que são iguais, que são amigos, que é ser humano. A gente chama isso de alteridade. Se colocar no lugar do outro, sabe? É preciso ter sensibilidade, entender que a dor do outro pode ser a minha dor. Então, eu não posso estar pejorando porque o cabelo dele é dessa forma. Porque pode ser que eu chegue em algum lugar e alguém comece a desqualificar porque a sua pele é diferente, porque você veio da escola do campo, porque você veio da escola da periferia em algum momento. Então, nós não podemos. A gente precisa ser justo com o outro para que os outros sejam justos com a gente. A gente vai estar sempre assim, emanando positivas, energias positivas recebendo energia positiva? Não, nem sempre. A gente vai estar emanando sempre a energia positiva, mas nem sempre recebendo. Só que a gente vai reagir como? De forma valente, com o afeto. Como disse a poesia, essa poesia que está lá nos cadernos negros e que fala que a minha maior valentia é o afeto, é a que vai quebrando barreiras, é a que vai abrindo caminhos, entendeu? Então, essa valentia, que é o afeto, vai mudando a realidade. Então, a Promaura caiu nesse instante, se desconectou, mas ela já está voltando. Eita! Que bom! Muito bem. Ela voltou ao ambiente. Pro, eu estava falando aqui que quando você disse, quando nós abraçamos o outro, nós o recebemos em sua inteireza. Nós não mandamos tirar o cabelo, tirar a pele, tirar, nós recebemos inteiro. Então, eu estava associando isso a uma discussão que houve essa semana num determinado programa aí, de grande audiência, e que alguém desqualificava o cabelo do outro que se associava ao homem da pré-história. Então, nós dizemos que nós não podemos pejorar, desqualificar ninguém por conta de suas características físicas, psíquicas ou emocionais. O que importa é a vida, e a vida é diferente em cada pessoa. Então, a gente precisa respeitar isso. Qual é o principal conteúdo de aprendizagem? A vida. E o tema de hoje, eu e o outro, para além do abraço. Para além do abraço está respeitar o outro em suas diferenças. Para além do abraço está acolher a professora Maura de volta no ambiente digital. Ok? A palavra é sua, amada. Obrigada, Rai. Obrigada, aí, obrigada mesmo, viu? Por sustentar aí essa caída. Ó, gente, caí aqui, mas não me machuquei, não ralei, não bati a testa, tá bom? Estou inteirinha, ó, a Pro está super inteira, tá bom? Peço também que vocês tenham paciência quando isso acontecer, não é? Todos nós devemos ter, nesse tempo, paciência, porque internet cai, internet volta, internet cai, internet volta, mas vamos ficar, não é? Atentos e atentas e cuidar para que ela não caia mais, tá? Mas parece que a minha internet, sabe, é de verão, sabe aquela coisa que é só de estação por estação, aí o tempo mudou, gente, sabe, ela deve ter rinite, porque o tempo mudou, ela espirrou e caiu, tá, mas a gente tá aqui de volta, mas me desculpem aí por essa
por essa quebra, por essa ausência. Mas eu sei que a Prorraiuda, ó, deu, não é? Segmento aí, tá bom? Então, a gente falava disso, não é? Dessa ternura de a gente aceitar o outro. Quando a gente consegue fazer isso, a gente rompe com muitas coisas ruins que socialmente existe, que culturalmente existe, não é? A gente rompe com preconceito. Então, um abraço rompe preconceito. Um abraço assim, de aceitação, cheio de ternura, de afeto, rompe, não é? Ou pode criar ferramentas para romper com o racismo, com a discriminação, com a exclusão do outro, tá? Abraçar tem esse sentido amplo, tá? Não é só aquele corpo colado que já é gostoso, não é só o cheiro do outro, não é? Não é só essa sensação de conforto, é para além disso. E o abraço também expressa, gente, segurança, tá? Quem se sente abraçado, né? A criança que se sente abraçado por um adulto, um adulto, vocês que ainda são crianças, adolescente, pré-adolescente, deve saber disso, né? A gente se sente mais seguro, mais segura quando o pai da gente abraça, quando a mãe da gente abraça, né? O abraço também tem esse sentido aí de segurança. Então, isso deve ter, não é? Esses valores, esses princípios, deve permear a nossa vida, deve estar na nossa vida, no nosso dia a dia. A gente olhar para o outro e poder abraçá-lo. Ah, Promaro, mas eu estou distante. E agora, nesse tempo, como é que a gente abraça nesse tempo? Como é que a gente faz, não é? Amor acontecer, acolhimento, compreensão, ternura, afeto, segurança. Se a gente não pode abraçar, então a gente vai viver sem isso tudo, esse tempo? Não, tá? Esses elementos são elementos que fazem o abraço ser o abraço. Se a gente amar, acolher, compreender, ter ternura, aceitar o outro como o outro é, não é? Cuidar do outro, esse que está aí conosco, da maneira que a gente pode, a gente vai falar mais disso na frente aí, não é? Promover segurança, o adulto promover principalmente, não é? A segurança para as nossas crianças, ter essa responsabilidade, esse compromisso com a vida, como a Prorraiuda falou, a gente vai estar abraçando. Então, se eu tenho, se eu consigo construir tudo isso na minha vida, na minha rotina, no lugar que eu moro, com as pessoas que eu moro, com os meus vizinhos, com meus amigos, eu vou estar abraçando todos eles. Ok? Pode passar para o próximo slide, João. Então, e quem é esse outro? A gente falou do abraço, né? Eu e o outro, para além do abraço. Quem é este outro? Eu já devo saber quem eu sou, quem é o eu. E esse outro é quem, gente? A Prorraiuda pediu para vocês pegarem os caderninhos, não é? De vocês, os cadernos, os lápis materiais para escrever, não é? Fazer anotações. Olha, é interessante vocês responderem isso aí, tá? É quem? Quem é que a gente abraça? É quem que eu abraço? Quem é que eu abraço? É quem está do meu lado? Quem mora comigo? Quem está aqui perto? É meu irmão que eu abraço? O outro é só esse que está aqui do meu lado? O outro é só esse que eu consigo abraçar, apertar, tocar fisicamente? Quem é esse outro? Esse outro, por acaso, vão respondendo aí no caderno de vocês, ó, quem vocês acham que é. Esse outro, por exemplo, é quem precisa de mim, a pessoa que precisa que eu faça um favor, é a pessoa que precisa que eu cuide, a pessoa que precisa que eu dê um recado, a pessoa que precisa que eu dê um socorro, é a pessoa que precisa, né, de uma ajuda financeira, material, de alimento. Quem é esse que precisa de mim? É o colega que precisa de mim para ajudar ele numa tarefa de casa, para uma tarefa da escola? Quem é esse outro? Esse outro, por acaso, é as pessoas com que eu convivo, meu tio, minha tia, meu avô, minha avó?
né, meus primos, meus irmãos, pai, mãe? Ou esse outro é quem é diferente? Aquele que é diferente de mim? Aquele que é distante? Aquele que não se parece comigo? Aquele que às vezes eu falo assim, essa pessoa é estranha, esse rapaz é estranho. Aquela menina ali, ó, aquela menina é bem diferente. Eu até estranho ela porque ela é diferente de mim. Será que o outro não é essa pessoa que é diferente da gente, que não é igual a gente? Será? Será que o outro não é aquela pessoa que tem um modo de viver diferente? Que o modo de ser dele é bem diferente do nosso, do meu? Eu faço as coisas de uma maneira, eu ando de uma maneira, eu me visto de uma maneira, eu penteio o meu cabelo de uma maneira, eu gosto de coisas de determinado jeito, e aquela pessoa se veste diferente de mim, cuida, arruma o cabelo diferente de mim, veste, não é? Calça, roupa, gosta de cores diferentes. Aquela pessoa anda em lugares que eu não ando, ela circula, né? Por contextos que eu não circulo, ouve música, gosta de música, diferente das músicas que eu gosto. Entende? Será que não é essa pessoa, esse diferente que é o outro? Pode passar o próximo slide, João, por favor. Olha aí. Você é o outro. Quando você é o outro, não é? E todo mundo é o outro. Preste atenção nisso, ó. Você também é o outro. Todo mundo, na verdade, é o outro. Percebam, quando a gente está em determinado lugar, que a gente fala, olha aquela outra mulher ali. Eu estou com uma turminha de colegas, eu estou com a minha irmã, com o meu irmão, né? E eu digo assim, olha aquela outra menina, olha aquele outro cliente, não é para a família que está aí assistindo, olha aquele outro cliente, olha aquela outra enfermeira, olha a outra professora passou ali, né? Olha um outro homem do carro, passou. A gente não diz o outro, quando a gente diz o outro, a gente também está se colocando nesse lugar, porque quem nos vê também está vendo a gente como o outro. Todo mundo, então, pode ser o outro ou é o outro se a gente estiver diante de outro sujeito, diante desse irmão, diante desse conhecido, diante desse vizinho. A gente é quem a gente é para nós e para o outro, e a gente é o outro porque também nós somos o diferente para o outro. Eu também sou diferente do outro, né? A professora Railda, ela é a outra. Ela é outra para mim. E eu sou outra para a professora Railda, porque não sou ela. Todo mundo, então, que é diferente de mim, e todo mundo é diferente de mim, é o outro. Então, eu também sou outro. Né? E aí, como é que minha relação com este outro está? Respondo aí no caderninho. Como é que a minha relação com as pessoas que são diferentes de mim estão? E agora, nesse isolamento social, que a gente está aí guardada, reservado, como é que está meu convívio? Como é que está minha relação? Ela está respeitosa? Respondo aí. Ela está justa? Ela é empática? Ela tem sororidade? Se a gente está com o pai, com a mãe aí de junto, com algum familiar, pergunta aí como é que está a relação com o outro. Está assim como essa imagem? Olha aí, essas duas figuras aí, eles estão se abraçando, cada um abraça a si mesmo. É assim que está? Porque cada um está isolado no seu canto? Está assim? Cada um abraçando a si mesmo? Ou a gente está respeitando a individualidade, a maneira do outro ser? Por isso a nossa relação, não é? Ela deve ser respeitosa. Ou nós estamos, não é?
fazendo, criando relações justas, não é? Vejam aí na sociedade, todo mundo está tendo acesso às coisas que tem que ter, isso é questão de justiça, não é? Eu estou sendo justo, coerente, não é? Todo mundo tem acesso àquilo que precisa e eu estou agindo assim no lugar que eu moro, com quem eu moro, com quem eu vivo. As relações aqui é de justiça ou eu estou privilegiando um, desprivilegiando o outro, dando oportunidade a um e a outro ou a outra não. Está sendo justa? Empática. Eu estou conseguindo entender o que o outro está sentindo. Gente, ó, deixa eu falar uma coisa para vocês. Disso de empatia. Empatia é uma coisa muito sagrada. Não é? Olha só. A empatia, ela convida a gente, não é? A se colocar no lugar do outro. É difícil isso. A gente só consegue isso quando a gente é justo, quando a gente ama, não é? Quando a gente tem zelo, quando a gente valoriza, de fato, a vida do outro, sabe que todo mundo é importante. A gente consegue, então, não é, viver de forma empática. Por quê? Porque ninguém pode sentir o que eu sinto, não é? Se eu estiver triste, vocês aí podem sentir a minha tristeza? Não. Vocês podem compreender que eu estou triste, que eu não estou bem, que eu não estou legal. E aí, o que é empatia? Vocês me respeitarem nessa condição, nesse estado que eu estou, tá? Promauro hoje está triste, então eu não posso abusar hoje, não é? A Promauro, eu tenho que ser carinhosa, eu tenho que ter paciência, não é? Eu tenho que conversar, dialogar com ela de forma que ela, que eu respeite esse estado, não é? Que ela está. Então, quando a gente é empático, a gente respeita o lugar do outro, a gente compreende o lugar do outro e a gente faz também, não é? Pelo outro, fazer pelo outro também é ser empático, empática, tá? Sororidade, as nossas relações, não é? São permeadas pelo sentimento de sororidade. O que é a sororidade? A sororidade é eu saber que tem coisas que eu sinto, que eu vivo, não é? Que eu sofro, que eu tenho experiência com aquilo, e que todas as outras pessoas, como eu, também têm, não é? Por exemplo, as mulheres negras, eu vou falar aqui, não é? De mim, que é a própria mulher negra preta, não é? Preta, como a Pró falou no início, então, todas as mulheres pretas, né, todas elas, têm coisas em comum a mim, sofre, passa por coisas, não é, que eu sofro, vive coisas que eu também vivo. Né? A sororidade é isso, é eu compreender e eu ser, não é, eu ser cordial, eu construí uma fraternidade, não é? Eu construí coisas de forma mútua, de ajuda, de solidariedade, não é? De partilha, de compromisso com a outra. Eu sei que ela também passa pelo que eu passo, tá? Então, a sororidade também é uma experiência de afeto, de amor, de compromisso, não é? Com o outro, tá? E aí, para os professores da rede, para quem está aqui, viu, gente? É, eu peço licença para eu estar adequando essa linguagem minha, não é? De forma, assim, decolonizada, assim, porque eu estou falando para essa rede, não é? Bem diversa, que é a rede pública de ensino, né? De Feira de Santana. Então, eu estou falando aí para essa turma, né? Para esse público que deve estar aqui, em maioria, que são os estudantes, as estudantes, tá? É, pode passar, João. Então, todo mundo é o outro nesse sentido aí. Todos que são diferentes de mim é o outro, e eu também assumo, né, esse lugar de outro diante, diante de quem está perto, de quem está distante de mim.
Onde eu encontro e vejo o outro? Onde é que eu encontro e eu vejo o outro? Em todas as pessoas, como a gente falou, não é? Mas, gente, na nossa sociedade, esse abraço que a gente falou, isso que pode ser para além do abraço, deve acontecer principalmente para esses que são diferentes da gente, que a sociedade, não é? Costuma, a gente costuma dizer e chamá-los, não é? Das minorias, não é? Das minorias. Mas a gente não vai falar disso agora de minorias. A gente vai falar de quem é esse outro, como esse outro aparece na nossa vida. Como a gente pode perceber quem é esse outro que é diferente da gente? Quem são esses diferentes, socialmente falando, que estão aí na sociedade? Olha, o indígena. A pessoa indígena, o homem, a mulher, a criança indígena, não é bem diferente da gente? Esse outro que merece acolhimento, respeito, afeto, sororidade, não é? Essa pessoa indígena, não é? Que vive lá na sua comunidade, né? Que vive lá no seu território, que tem os seus modos de ser diferente do nosso, que pertence ao mundo, não é? Diferente de como a gente pertence, que se relaciona com o espaço, com o ambiente, não é? De forma diferente como a gente se relaciona aqui, por exemplo, na cidade de Feira de Santana, não é? No centro da cidade, na periferia, no bairro onde a gente mora, ok? O indígena é diferente, a criança indígena, a escola indígena, não é? É uma outra escola, porque funciona diferente, com características diferentes da nossa, não é? É o outro, e precisa ser visto, acolhido, respeitado, precisa também ter segurança, precisa viver, não é? Incluído, precisa ter acesso, tá? O jovem, para a pessoa adulta, o jovem é o outro. Assim como o idoso também é para o jovem, ou para essa pessoa adulta, não é? As crianças do campo, a mulher do campo, o homem, não é, que vive no campo, gente, é o outro. Olha, eu quero mandar um abraço, viu? Ó, um beijo, um abraço para todas as escolas do campo, todas as crianças, toda a galera aí, estudante, ó, das escolas do campo de Feira de Santana, tá? Quem mora nos distritos, tá certo? Um abraço gostoso para vocês. Eu espero que vocês, não é, estejam escutando a gente, tá bom, gente? E aí, ó, quando a gente sabe que um coleguinha, porventura, não é? Não teve aí a internet, não teve acesso a isso. Olha aí a nossa responsabilidade com o outro. Olha aí a nossa responsabilidade de abraçar, não é? De acolher, de dizer como foi, de partilhar a experiência, de orientar, de emprestar atividade, não é? De correr, não é, na escola, se a gente mora mais perto, de mandar a atividade. As escolas do campo precisam muito do apoio mútuo, não é? Precisam muito do abraço. O abraço da Secretaria de Educação, o abraço dos professores, o abraço da prefeitura, não é, municipal, o abraço da escola de uma maneira geral, não é, dos funcionários. Esse direito, esse acesso que a gente está tendo aqui, para conversar, para dialogar, para aprender, deve ser para todos. Então, deve ser também para essa galerinha bonita, inteligente, criativa, não é, que eu sei, que eu conheço, que eu ando por aí, das escolas, não é, que estão assentadas lá nesse território que a gente chama de escola do campo. Então, toda a gente aí das escolas do campo também é o outro e merece respeito, não é, acolhimento, abraço. A pessoa quilombola, não é? O quilombola, o povo que mora em território quilombola, que tem sua maneira específica de ser, não é? O povo que vive a sua ancestralidade, a sua negritude, a sua forma peculiar de construir, não é? De viver, também é o outro, não é? As pessoas pretas, de uma forma geral, as pessoas negras, de uma forma geral, elas não são como as pessoas brancas, as necessidades, não é? Não são as mesmas, os acessos não são as mesmas, o mundo, a cultura, as identidades, não é? São diferentes. Por isso a pessoa negra também é esse outro e precisa desse abraço, de acolhimento, de respeito, não é?
a pessoa com deficiência, não é? Que é diferente da gente, o menino, a menina, o jovem, a jovem, não é? A mulher adulta, o homem adulto, a mãe de família, gente, não é? Que é uma pessoa com deficiência, ela é diferente de mim, que sou mãe de Rebeca, de Francisco, não é? Ela também é a outra, e todo outro tão precisa, não é? Precisa e merece e deve, por uma questão de direito, de justiça, como a gente falou, ser acolhido, ser incluso, não é? Precisa das garantias para viver com dignidade, não é? Para viver com dignidade. A pessoa que é crente também é o outro, para o descrente. Mas o descrente aqui também é o outro na sociedade. É essa pessoa que é diferente de mim, eu acredito, e ele não acredita, ele é o outro. E por isso ele também deve ser respeitado, a gente também deve, não é? Ser empático, justo, coerente com ele. Não é? O morador, a moradora da rua, olha, eu escolho, não é? Eu escolho e a mim foi garantido, oportunizado a experiência de viver, não é? Numa casa, de ter um abrigo, de ter uma moradia. A pessoa que mora na rua também é o outro. Ele não deve ser desprezado, excluído, abandonado socialmente, não é? E nem por nós. A nossa relação com essa pessoa deve ser de justiça, de respeito, de coerência, de entendimento, de compreensão, tá? A pessoa, gente, que está encarcerado, não é encarcerada, não é encarcerado, encarcerado é quem está preso, presa. Essa pessoa também é o outro. Essa pessoa também tem direito. Essa pessoa também merece cumprir a pena com dignidade, né? É disso que trata os direitos humanos, não é? Todo outro ou outra pessoa que é diferente, que vive em condições diferentes da minha, não é? É ser humano. Se todo mundo é ser humano e todo mundo é outro, todo mundo merece viver sobre uma ordem de justiça, de igualdade, de dignidade. Então, as pessoas que estão, não é, vivendo em prisões, a gente chama, não é, de pessoas em situações de cárcere, não é? Por isso, encarcerado, encarcerada, uma palavra meio feinha, não é? Mas essas pessoas que estão nessa condição de privação da sua liberdade, elas também merecem, tá certo? Ser respeitado. Ela também é diferente da gente, não é? E merece ser respeitado. É também um outro, uma outra. Pode passar, João. Olha aí, quando a gente reconhece isso, quando a gente reconhece que o outro é que é o diferente, que vive diferente de mim, eu consigo, gente, não é, fazer o meu abraço acontecer. Porque eu consigo ser solidário. A solidariedade também, não é? É um fenômeno, é a capacidade interna e coletiva, social, política, não é muito política a solidariedade, que nós devemos ter, não é? Para vivermos sobre uma ordem de igualdade, de equilíbrio, tá? A solidariedade é a expressão, não é? Prática, prática mesmo do abraço. Quando é que eu consigo abraçar o outro? Quando eu sou solidário, solidária? E quando é que eu posso ser? Como é que eu pratico, não é, a solidariedade? Olha o que eu coloco aí no final. A solidariedade é a prática do amor, é a concretude do amor. Se a palavra amor, não é, expressa uma certa abstração, a palavra solidariedade expressa uma prática. Como eu devo viver, o que eu devo construir para amar, abraçar, respeitar, cuidar do outro, ser justo, ser justa, não é? Com esse que é diferente de mim, né? Então, a solidariedade é quando a gente vive, não é, numa dinâmica de união, de coletividade. Eu não posso ter sozinho, eu não posso ser sozinha. Eu não posso crescer sozinha, eu não posso me desenvolver sozinha. Na escola, eu não posso passar de ano sozinha, eu não estou nem aí para meus colegas que estão com dificuldade para aprender.
eu devo ser, né? Eu devo ter união, tá? Então, eu devo criar maneiras e práticas na minha vivência, na sala de aula e na escola, que contribua, olha aí, que contribua, que colabore para que o outro vá junto comigo, para que o outro avance, desenvolva, cresça junto comigo, tá? Isso é a expressão da união, da coletividade. A partilha, não é? Partilhar não é dar apenas o que eu tenho, mas é construir condições para que o outro também tenha, para que esse que é diferente, que precisa, tenha, não é? Partilhar não é, olha, eu tenho aqui duas canetas, tá bom? Isso é muito importante. Eu tenho duas canetas e tem alguém precisando e eu partilho, eu vou dar essa caneta, não é? Eu vou ofertar essa caneta à pessoa, porque essa pessoa precisa dessa caneta, tá? E não tem. Mas para além disso, a partilha, não é? Para um gestor público, para a diretora da escola, para a pró da gente, não é? Então, para o prefeito, para a secretária de educação, para a coordenadora, a gente, não é? Essas pessoas, elas precisam, não é? É fazer da partilha um lugar, não é? Um instrumento, uma ferramenta de direito. Então, eu devo construir, não é? De forma que todo mundo tenha. Isso é partilhar com coerência, né? Isso é promover. Isso também é ser solidário. Por isso que a solidariedade também é uma prática política, social, não é? Cultural. O povo feirense, viu? O povo de Feira de Santana, o povo do Brasil, é um povo de muita solidariedade, não é? Sabe partilhar. A gente aí nos nossos lugares, nos nossos bairros, no centro da cidade, mas principalmente na periferia, não é? As pessoas sempre necessitam, precisam da gente, precisam da nossa ajuda. E a gente pode fazer, não é? Fazer essa solidariedade acontecer na nossa vida e na vida desse outro, quando a gente consegue partilhar isso que eu tenho, não é? Então, por exemplo, as mães que estão aí me escutando, né? A gente ensina nossos filhos, educa, orienta aí no interior dos nossos lares, não é? Agora na pandemia. Mas ser solidário não é fazer só pelo nosso filho, não é? Orientar, dizer das coisas que são saudáveis, dizer dos perigos, dizer dos riscos para os nossos filhos, sim, é um compromisso, não é? É um gesto de amor, de responsabilidade. Mas é um gesto de solidariedade a gente fazer isso também com o filho do vizinho. A gente fazer isso, não é? Com o filho do colega, do amigo, sabe? A gente cuidar, ter atenção, não é? De como promover a segurança do trânsito dos nossos filhos na rua, quando vai para o mercado, quando vai para a igreja, não é? A gente está atento, atenta para um adulto malfeitor, não é? Não fazer algo, por exemplo, para os nossos filhos, sim, isso é uma responsabilidade, um gesto de amor. Mas é um gesto de amor também, a prática do amor, não é? Um gesto de solidariedade. Quando a gente vê uma criança na rua e a gente se alerta, não é? Aquela criança está com quem? Não é? Aquele jovem está transitando aqui sozinho na rua, está com quem? Aquela criança está perdida, está abandonada, e aí a gente observar, não é? Aquela criança entrou aonde, saiu aonde, algum carro estranho aproximou, algum adulto estranho, não é? Aproximou, não é o nosso filho. Mas isso também é ser solidário, não é? Então, a partilha do que é material, do alimento, a partilha da roupa, a doação, não é? De um remédio, de um brinquedo, isso é ser solidário. Mas cuidar nessa dimensão social, cultural, política, é ser solidário de forma mais forte, não é? Mais concisa, tá? Ser solidário, então, gente... Beber uma aguinha. Ser solidário, então, é uma forma de viver, de estar no mundo, né? Ou você é solidário, solidário, ou você não é. É um estilo de vida, é uma filosofia de vida. E se garante, gente, coisas boas, se garante justiça e equidade, todo mundo, então, deve ser solidário, deve ser solidária, tá? Não é só quem tem, não é? Ou quem acha que tem, que é solidário. Tem um ditado assim, ninguém é pobre o suficiente que não possa dar, e ninguém é que não possa dar,
e ninguém é rico ou tem tudo, não é? Que não possa também precisar. Então, solidário é essa experiência coletiva de cuidar, não é? Uns dos outros. Olha o outro aparecendo aí de novo, não é? A solidariedade expressa a fraternidade. O que é a fraternidade? O princípio, gente, não é? O princípio moral, filosófico, não é? De fé que a gente tem, de que o outro é nosso irmão, de que todos nós, não é? Somos iguais no sentido do merecimento e da justiça. Todos nós, não é? Que o sol brilha para todos, que todos nós estamos conectados, que todos nós precisamos um do outro. É a fraternidade que dá o sentimento a gente, que faz a gente construir, não é? O sentimento de que a gente é uma família, de que todos nós somos melhor. A rede municipal de educação de Feira de Santana é uma família. A sua escola, não é? É uma família. A sua sala de aula, agora, mesma distância aí no virtual, é uma família, não é? É esse encontro, não é? Fraterno, de que eu sempre estou, não é? Aí de prontidão, né, de solicitude para esse outro que é diferente de mim, mas que tem direitos, que merece como eu. Tá? Pode passar, João. Olha aí, olha que coisa forte, bacana. Gente, vocês anotam aí nesse caderno de vocês, viu? Que a Prorailda falou para vocês pegarem. Anota isso aí, galerinha. Olha. Quando é que eu sou solidário? Quando é que eu sou solidária? Quando é? Quando a gente age com justiça, tá bom? Eu não privilegio a ninguém, eu não roubo a oportunidade de ninguém, eu não passo na frente de ninguém, não é? Eu garanto a oportunidade ao outro também. Quando eu ajo com justiça, com coerência, eu estou sendo solidária, tá vendo? Que não é só eu ser bonzinho, não é? Não é só eu dar aquilo simplesmente que eu tenho. A ordem da justiça, a construção da justiça, perpassa por isso que é a gente praticar o amor, ser solidário de fato, não é? A garantia do direito, quando eu respeito o direito do outro, e quando eu, órgão público, professor, professora, diretor, diretora, não é? Eu consigo garantir o direito, construir o direito do outro, o direito de ir e vir, o direito de ter, não é, escola, como agora a gente está nesse tempo de pandemia, de isolamento, mas a gente tem direito a ter aula, a gente tem direito a ter, não é, educação de qualidade, ainda com os desafios todos, não é, a gente tem direito a ter saúde, a gente tem direito a ter moradia digna, a gente tem direito a ter vacina. É um direito nosso de cidadão brasileiro, não é? Diante desse problema, dessa problemática toda do mundo, ter o direito à vacina. Então, quando a gente garante, constrói, não é? Pratica a justiça, não é? Vive sobre a ordem do direito e a equidade, a gente consegue ser solidário, a gente está sendo solidário, tá? Quem também não faz isso, não está sendo solidário, não. Quem não consegue construir de forma justa, respeitando o direito, e também ó, a igualdade, a equidade, ó, não está sendo direito, não, tá vendo? Não é porque eu sou menina que eu tenho menos, ou que eu devo ter menos oportunidade que os meninos, tá? Não é porque eu sou negra que eu devo, não é, ter menos oportunidade do que a menina branca, e vice-versa, não é? Então, todos nós devemos tratar o outro, se relacionar com o outro de forma justa, respeitando os direitos, garantindo a equidade. Eu queria dizer de equidade aqui, ó, equidade é diferente de igualdade. Aí, na figura, a gente está vendo, não é? Uma menina, um menino, a gente está vendo um tracinho de igualdade aí, dizendo que um é igual ao outro, um tem o mesmo direito que o outro. Eles devem ter, não é? Eles devem ter oportunidades iguais, tá? E aí, a igualdade é isso, ó. A igualdade deixa a gente pronto para a gente ter algo.
para a gente conquistar algo, para a gente conquistar, não é? Uma vida digna. Então, a igualdade deixa a gente, ó, nessa condição. Eu estou pronta para isso aqui. Isso é bom. Mas aí, a equidade, como está escrito aí, ó, grava essa palavra aí. A equidade é para além da igualdade, não é? Porque se a igualdade deixa a gente pronta para ter algo, pronto para ter algo, a equidade faz a gente avançar, faz a gente crescer nisso, faz a gente desenvolver isso. Ó, um sistema que preza, não é só a igualdade, não basta, é preciso também condições, não é? De equidade para a gente avançar, se desenvolver, não é? Crescer. Tá ok? Então, quando a gente vive e se relaciona na base da justiça, do direito, da equidade, a gente está sendo solidário. Se a gente doa, mas eu só dou a fulano, não é? Mas eu só faço isso no Natal, tá? Ah, mas eu só faço isso aqui na minha comunidade. Mas eu só respeito as pessoas da minha rua. Ah, mas eu só respeito as crianças que eu conheço, que estão aqui comigo. Isso não é ser solidário, né? Isso não é abraçar, tá? Então, ser solidário é essa prática, né, da justiça, do direito, da equidade também. Pode passar, João. Todos nós precisamos, não é? Todos nós precisamos disso. Onde é que eu posso ser solidário, solidária? A gente pode ser solidário em todos os lugares que a gente tiver, que a gente ocupar, não é? Em casa, eu devo ser solidário com meu pai, com a minha mãe, não é? Eu sou solidário nas tarefas, eu sou solidário quando eu abraço, abre ali ligeiro, Beca. Eu sou solidário quando eu abraço, quando eu respeito meu pai, quando eu respeito minha mãe, não é? Quando a minha mãe me dá uma tarefa, um cumprimento de algo para eu fazer algo, e eu faço, eu estou sendo solidário, eu estou praticando justiça, não é? Eu estou respeitando os direitos, as hierarquias, os valores que existem na minha casa, no meu lar. Eu estou sendo solidário. Quando o pai e a mãe ensinam a gente a cuidar da gente mesmo, e a gente faz isso, a gente está sendo solidário, não é? Com as responsabilidades que o pai e a mãe têm. Então, sejam solidários em casa, tá bom? Falando sempre a verdade, cuidando de si, partilhando as responsabilidades, as tarefas domésticas, não é? Por exemplo, quando eu faço todas as minhas tarefas escolares, na hora certa, no momento certo, eu consigo ser solidário com meu pai e com a minha mãe? Consigo, porque meu pai e minha mãe não vai estar com essa preocupação comigo. Isso já é responsabilidade minha, não é? Ser solidário também é cumprir amorosamente com as nossas responsabilidades. Então, eu posso ser solidário em qualquer lugar, eu devo ser solidário em qualquer lugar, tá certo? Então, na rua também, na igreja, não é? No futebol, olha, meninos, para os meninos e para as meninas, tá bom? Que a gente falou de igualdade, de equidade, mas especialmente para os meninos, porque a gente sabe que culturalmente os meninos, não é? Jogam, praticam mais o futebol do que nós, meninas. Então, meninos, lá no futebol, a gente está sendo solidário quando a gente tem um coleguinha, por exemplo, não é? Que ele é mais lento do que a gente dá a vez da oportunidade, a gente grita assim, professor, fulano caiu, fulano se machucou, ou a gente segue adiante, não se importa que essa vida do outro, não é? Quando a gente tem lá um coleguinha, tá certo? Que é uma pessoa, um coleguinha com deficiência, tá? A gente respeita isso, a gente acolhe, a gente dá oportunidade, a gente trata ele respeitando essa diferença física, motora que ele tem em relação a gente. Se você respeita, você tá sendo solidário ali no futebol. Se você não respeita, ó, não. Tá? A gente faz bullying, a gente faz essa coisa feia, nojentinha, não é? Que é bullying. Se a gente faz bullying, a gente não está sendo solidário, a gente não está abraçando, não é?
Mas se a gente não faz bullying, se a gente acolhe o outro como o outro é, no futebol, na igreja, não é? Os nossos vizinhos, sabe? A galera aí, a família que trabalha no trabalho, não é? A gente respeita o tempo do outro, tá? A gente respeita hierarquicamente aquilo que é a estrutura lá do nosso trabalho, do nosso setor, não é? A gente garante oportunidade para os outros. A gente trata o outro de uma dimensão ética, não é? De coerência. E eu, que sou patrão, que sou patroa, que sou chefe, que sou líder, eu consigo ser solidário no meu trabalho, no meu setor de trabalho, quando eu, não é, pratico a justiça, o respeito, não é, a coerência, eu estou sendo solidário, tá? Quando eu valorizo, respeito o meu ambiente, gente, quando eu não jogo lixo na rua, eu estou sendo solidário para a casa de alguém, não é? Não inundar quando a chuva vir, tá certo? Para alguém não adoecer, porque lixo na rua acumulado, né, provoca doenças, bactérias, proliferação de inseto. Eu estou sendo solidário com o planeta, com o mundo, com o lugar todo que eu vivo, quando eu cuido, quando eu respeito, não é, as questões ambientais. E eu destaquei aí na escola. Ô, gente, deixa eu perguntar a vocês. Vocês estão sendo solidários aí, amores, na escola? Estão sendo? É um tempo difícil para todo mundo, é um tempo que todo mundo está aprendendo, não é, a viver agora. A gente precisa, não é, dessa prática de solidariedade na escola, tá bom, gatinhos e gatinhas? Ó, eu estou ensinando outro, quando eu estou na aula lá virtual com a PRO, na aula online com a PRO, né, com o professor, com a professora, eu respeito o chat, ou eu fico falando bobagem, eu dou a oportunidade do outro falar, eu levanto a mão, não é? Lá, ó, naquele íconezinho, antes, não é? De eu falar. O colega que tem dificuldade, eu tô tendo paciência com a internet do colega que cai, eu tô tendo paciência que esse outro, ó, que essa outra, esse outro colega, por exemplo, não é? Que não sabe direito ainda, que não aprendeu ainda, porque todos nós vamos aprender, tá bom? Que não aprendeu ainda a lidar com essas técnicas, não é? Com o barulho que existe no microfone do outro. Eu sou solidário com a PRO, não é? De me manter em silêncio, de falar na hora certa. Eu sou solidário de ajudar esse colega meu, de ensinar esse colega meu aquilo que ele não sabe. Vocês aí da escola do campo, quem mora no distrito, vocês estão sendo solidários com os colegas que moram assim, ó, nas comunidades mais afastadas? A gente consegue, não é, levar um material? A gente consegue partilhar nosso material? Eu estou tendo aula aqui porque aqui no centro do distrito tem internet. Mas lá, numa comunidade lá no Confim, tá certo? Lá na Caboronga, por exemplo, não tem internet. Em Jaguara, aqui no centro de Jaguara tem, mas tem uma comunidade lá, ó, né, depois do Riacho, que não tem internet, e eu, colega, eu, professora, eu, diretora da escola, eu consigo praticar essa justiça, essa solidariedade, vendo uma maneira, não é, desse outro também ter acesso a esses materiais que eu estou tendo. Isso também, gente, é ser solidário, ser solidária, tá bom? E aí a gente pode ser solidário durante toda a nossa vida, a gente deve ser, e qualquer lugar que a gente esteja, se a gente vive nessa dinâmica do respeito, da justiça, não é? A gente está sendo solidário. Pode passar, João, por favor. Acabou, João? Olha, gente, tem uma mulher que ela tem uma história de vida muito forte, muito poderosa. O nome dela é Frida Kahlo. Ela sofreu um monte de coisa, mas ao invés desse sofrimento todo que ela teve, em vez de ela
ficar uma pessoa ruim, virar uma pessoa mal. Ela virou uma pessoa solidária, cheia de amor, não é? Então, ela produz muitas pinturas, muitas telas, escreveu muitas coisas para partilhar, não é? Experiências de amor, que ainda diante da dificuldade, do ardor, das tensões, do medo, do isolamento social, a gente pode, sim, criar experiências de amor e de abraço com o outro, com o outro. Então, ela disse essa frase que eu gosto muito de dizer aos meus alunos, e eu quero dizer essa frase a vocês, porque vocês são pessoas especiais, viu, meninos e meninas? Vocês são pessoas que merecem ser felizes, que merecem ter dignidade, que merecem ter, né, um presente, um momento presente bom e um futuro melhor ainda. Eu desejo isso a todos vocês. Tempos bons, né? Tempos maravilhosos. Desejo saúde, desejo alegria, desejo paz, desejo boas aprendizagens, tá? Desejo aprendizagens valiosas e desejo isso tudo para vocês e para a família de vocês. E aí Frida Kahlo diz assim, ó, se eu pudesse lhe dar alguma coisa na vida, eu lhe daria a capacidade de ver a si mesmo através dos meus olhos. Só então você perceberia como você é especial para mim. Vocês, crianças, adolescentes que estão aí, vocês são muito especiais para a gente, professora, professor, tá bom? Vocês são tudo para nós. Vocês são muito especiais para a sociedade, tá? Eu agradeço a oportunidade, agradeço a paciência de vocês, a escuta, que a Pro é muito faladeira. Então, agradeço a escuta de vocês, agradeço, não é, a paciência, agradeço o pai, a mãe, a família que ficou aí, ó, não é, ajudando, orientando nas coisas, e agradeço a Secretaria de Educação, na pessoa da Pro Railda, da professora Beth, pelo convite, pela oportunidade, não é, de partilhar algo que eu acredito e que eu sei que é tão necessária, não é, a gente viver e a gente construir nesse tempo. Gratidão, gente. Gratidão, Pro Maura, que momento lindo, iluminado, gratidão mesmo. Vamos ver aqui algumas observações, não é? Que a gente tem umas duas perguntinhas também. Antes, eu queria dizer para vocês que o mundo viveu diferentes situações de tristeza e de dificuldade ao longo de sua história. E dentre as grandes dificuldades vividas pela humanidade, estiveram as guerras intencionalmente produzidas, construídas. E as guerras tinham um interesse eminentemente econômico, material, sabe? Um que queria se sobrepor ao outro, interesse político e por aí vai. E aí eu trago a Segunda Guerra Mundial para falar desses momentos tristes que a humanidade viveu. A guerra já tinha acabado, já estava tudo dado por encerrado. Apesar disso, foram jogadas bombas atômicas sobre Hiroshima e Nagasaki. Que tristeza! Acabou com a dor, com aquele povo, através de uma dor muito grande, cujos resquícios se vivem até hoje naquela região. E aí fica uma dica, tem uma música de Ney Matogrosso, é A Rosa de Hiroshima. Se você acessar, você vai ver o que é que diz a letra dessa música, as sequelas, as mutilações, as crianças, enfim. Muito bem, Pro, o que isso tem a ver se eu estou falando, eu e o outro para além do abraço, tudo, tudo, sabe por quê? Porque quem construiu a bomba atômica e destruiu com a vida foi alguém muito inteligente. Foi alguém que usou o cérebro, que usou a imaginação, que usou o conhecimento científico que tinha de forma negativa. Usou para destruir a vida. Qual é a importância de discutir sobre afeto, sororidade, equidade e justiça nesse momento tão difícil que a humanidade vive, que é a pandemia da Covid-19? É importantíssimo, sabe por quê?
O teu filho mãe, o teu filho pai, você estudante, se estiver sensibilizado para questões afetivas, fraternas, você vai utilizar todo o conhecimento que adquire em matemática, ciência, geografia, química, física, português, inglês, tudo para valorizar a vida. Isso que é importante que a gente tenha em mente hoje. Eu preciso falar do abraço, eu preciso falar do afeto, porque eu terei intelectuais da vida. Deus é sábio, o grande intelectual do universo, para além dele, e produziu as coisas boas, mas deixou as escolhas para os homens. Isso independente de religião, deixou as escolhas para os homens. Então, estar aqui falando de abraço, de afeto, de cuidado com o outro mesmo na distância, é fazer escolhas positivas para a valorização da vida. É nisso, mãe, pai, estudante, é nisso que consiste a grandeza deste momento. Falar da vida é construir condições para preservá-las. Seja na matemática, na química, na física. Hiroshima e Nagasaki destruída? Nunca mais. Então, é importante falar disso, entendeu? Então, meu filho estando preparado para a sororidade, para a alteridade, para a equidade, ele vai usar bem os conhecimentos que adquirir. Isso tudo que a Promaura trouxe para a gente aqui hoje é a representação da preservação e da valorização da vida. O que, que me adianta ter um grande conhecimento matemático se eu não conseguir aplicar concretamente para a vida do outro? Para nada. Diferente de se eu tiver uma sensibilidade afetiva, fraterna, eu vou usar todo o meu conhecimento matemático para diminuir a fome, construindo mais pães. Tá? É a metáfora do diminuir a fome, ou é a subtração, e aumentar a quantidade de pães. Olha, a adição. A matemática está posta aí, minha gente. Então, assim, eu, quando a Promaura falava, eu pensei, como é que a equidade pode ser colocada numa perspectiva da lógica matemática? Porque eu vi alguém ali perguntando no chat, né? Então, eu posso estar construindo situações que levam à indiferença, que levam à dor e ao sofrimento, e eu posso estar construindo situações que levam à equidade, ao apoio, à entreajuda, à valorização da vida. E aí, eu vou fazer uma comparação das situações que temos, a qual que valoriza ou a qual que deprecia, eu já estou fazendo escolha. Escolhas são opções políticas, são decisões tomadas, tá certo? E aí, quando eu percebo que a sororidade é mais importante para a vida, que a equidade é mais importante para a vida, eu estou fazendo também operações lógicas, matemáticas, psicológicas, afetivas, tá certo? Qual foi o território geográfico onde os homens precisaram de atitudes com mais sororidade, né? Então, eu estou falando de uma geografia onde alguns territórios exigem de forma urgente, para sobreviver, atitudes de sororidade. Ubuntu, eu sou porque tu és, se eu não for, tu não és. E aí, teve um menino que escreveu, Mateus, ele escreveu no chat, eu amo a minha vida, se tu ama a tua vida, tu ama a vida do teu próximo. Eu sou porque tu és, território isso, geográfico, matemática, geografia, ciências, que está aqui nesse conteúdo que está sendo trazido para a gente. Então, quando o Mateus diz, eu amo minha vida, eu não vou visitar o velhinho, eu não vou pegar na mão de todo mundo, eu não vou abraçar todo mundo, eu vou deixar, porque eu estou preservando a vida. Então, tudo isso que a Promaura trouxe, aquelas pessoas que simulavam o abraço, a diferença, tudo isso é uma forma de valorização da vida. E se eu perguntar assim, a Pro falou em equidade, eu não sei nem o que é isso. Tudo bem, ninguém nasce sabendo. Pega um negocinho, um livrinho chamado dicionário, ou então vai lá no Google, se você tiver acesso, mas você chega ali e procura o que é equidade. Aí você escreve no seu caderninho, ali naqueles lugares que a gente mandou fazer, orientou você para fazer os registros.
Você escreve lá o que é equidade, você escreve lá o que é sororidade, o que é alteridade, o que é fraternidade. Que abraço mesmo. É possível abraçar na distância? Alguém escreveu lá no chat, esqueci de ver o nome, e disse assim, não dá para abraçar na pandemia, não dá. Por isso que Deus Feliz fez aquela canção, eu de cá e você de lá. Então, a gente consegue se abraçar na distância, não é? Então, a gente precisa manter essa distância para ter o cuidado. Então, na história, olha a história aqui, na história, em que momento da humanidade se buscou equidade para que a vida acontecesse? Ah, meu Deus, se eu fosse contar os momentos que se buscou equidade na história aqui, a gente ia gastar aqui dias e dias e dias, não dá certo. Tá? Mas eu vou me lembrar de um episódio ocorrido em 1789, a Revolução Francesa, que é um marco ocidental, e que trouxe a busca da equidade. Igualité, liberté, fraternité. Eu quero liberdade, eu quero fraternidade, eu quero igualdade para todos. Isso é busca de equidade. Eu quero mais gente com acesso à comida. Eu quero mais gente com acesso a remédio, a qualidade de vida, a educação. Isso é equidade, minha gente. Isso é diminuição de desigualdade, isso é fraternidade. Olha como esse conteúdo de hoje traz para a gente todas as outras questões das disciplinas específicas, mas ele é interdisciplinar. Ah, professora, por que a senhora está falando da Revolução Francesa? Está tão longe? Não, tudo bem, tá certo. Vou falar de uma coisa mais próxima. Vamos falar da Revolta dos Alfaiates, ou Conjura Baiana, como se chama. Animai-vos, povo baiense, é chegado o dia de vossa libertação, dizia um panfleto entregue naqueles dias da pré-revolução e que foi abortada, onde os grandes líderes, inclusive um deles era um alfaiate, por isso conhecida como Revolta dos Alfaiates, foram enforcados em praça pública porque buscavam equidade. Ai, pro, então os homens não foram sempre justos? Não. Por isso que é importante ter um conhecimento, um equilíbrio emocional, um conhecimento de fraternidade, de equidade, para que a gente não vá enforcar o outro porque queria justiça. A gente precisa disso. E aí, teve um outro menino, ele se intitula Darkness, né? E é bem colonial isso, né? Mas assim, ele diz assim... A minha internet caiu, eu pedi a meu primo não me deu e depois me bloqueou. Ai, que triste, tá vendo? Essas narrativas de negações acontecem mesmo. Então, mas Dark, você continue buscando auxílio quando precisar. Eis que bato a porta e se vos abrirá. Então, uma porta vai abrir. Entendeu? Portanto, a gente precisa continuar acreditando na bondade humana. Então, mãe, então, pai, a gente trouxe aqui história, a gente trouxe geografia, a gente trouxe matemática, a gente trouxe português de forma específica quando você vai paginar, folhear, buscar a palavra no dicionário ou no Google. A gente trouxe. E podia trazer várias outras, inclusive química, com a composição da bomba de Hiroshima e Nagasaki, mas não é esse o nosso foco aqui. O nosso foco é dizer que as nossas atividades, essa de hoje e todas as outras, são interdisciplinares e podem ser utilizadas em todas as disciplinas. E eu preciso fazer aqui aquele momento rádio, sabe, que a gente vai lembrar quem são as escolas que estão conosco aqui. São todas, várias, mas a gente vai fazer algum registro aqui, que a nossa colega, Marta, a professora Ana Marta, que está aí dando um apoio no chat, ela diz aqui que estamos com a escola Ernestina Carneiro, Antônio Antunes, Geraldo Dias, Clóvis Ramos, Monsenhor Mário Pessoa, Crispiniano Ferreira da Silva, Chico Mendes, Maria Antônia da Costa, Eli Queiroz, Comendador Jonatas Teles de Carvalho, Julieta Frutuoso, que todas essas escolas possam estar pegando o que a Pró Maura trouxe para a gente, transformando em conteúdos do cotidiano de ensino e aprendizagem. E assim, quando alguém chega no chat e pergunta qual é o tema de hoje, normal, faz parte dessa faixa etária. A gente fala e depois pergunta, Pró, para escrever? Pro é para copiar no presencial. Você acabou de dizer, anotem aí. Aí alguém abre a boca e pergunta, Pro é para escrever?
Você acabou de dizer, mas ele pergunta, é normal, é desse momento, né? E aí, quando o outro pergunta, pro é para escrever, aí o outro do lado também já pergunta de novo, pro é para escrever, aí eu chamo isso de efeito eco. É para escrever, é para escrever, é para escrever. Quando chega no final, aí todo mundo, já entenderam o que é para escrever? Aqui também no ambiente virtual não é diferente. Adolescente, jovem, assim, a gente se dispersa, a gente vai falar do nosso Insta, a gente vai falar de uma série de coisas do nosso cotidiano, porque a ausência, o afastamento traz saudade, não é? Deixa uma lacuna, um vazio, a vontade de se comunicar. Aí, esse momento é uma hora que a gente entra no chat e vai dizer um monte de coisas que queria dizer e que não pode dizer. Está privado por conta do distanciamento, por conta da ausência da escola. Esse lugar maravilhoso que é a escola. É um lugar de onde a gente traz memórias, e quem diz isso não sou apenas eu. Professora Nilma Lino Gomes, uma grande pesquisadora brasileira, ela diz, a escola é um lugar de memórias, e as memórias às vezes são mais dolorosas do que afetivas e positivas. Então, estar aqui hoje falando do eu e o outro e a outra, para além do abraço, é construir memórias afetivas na escola, é valorizar a vida, é dar dicas para conteúdos específicos de diferentes disciplinas, ok? Nós queremos registrar aqui também o que a gente está sentindo para o programa de rádio, né, minha gente? Aliás, programa de rádio é uma forma de TV também, é uma forma de produzir conhecimento, porque a gente produz conteúdo, porque a gente pensa em estética, em cenário, não é? A forma como pensa em tudo. Então, vamos lá. E programa de rádio, e programa de TV é uma atividade que você, estudante, que é conectado, pode estar construindo para apresentar resultados a seus mestres, às suas professoras, seus professores, não é? Então, qual foi o conteúdo de hoje? A vida de Lucas da Feira. Virgem, esse próximo, esse também. Feira de Santana, teve escravidão, e aí, não é? E teve também resistência. Então, eu trago o Lucas da Feira. Como é que eu vou fazer? Vou construir um telejornal. Hoje foi encontrado nas cercanias do São João do Cazumbá o escravo Lucas, conhecido como Lucas da Feira. E eu dou toda a história. Mas isso aqui não é momento de eu estar dando essa orientação, eu só estou dando dica. Você pode fazer seu telejornal, você pode fazer seu programa de rádio. Tudo isso, nesse momento, pode ser conteúdo de aprendizado e instrumento de avaliação. Né? O professor está ligado nisso aí. Vamos lá. Estão perguntando, aquilo que eu falei do efeito eco, né, em que matéria era para colocar? Eu pedi para abrir o caderninho, ou apresentei o tema, aí você vai ver qual é a disciplina que eu vou colocar isso aqui logo. Vou colocar em língua portuguesa, vou colocar em história, vou colocar em geografia. Naquela que você colocar, está posto, está correto, porque é interdisciplinar, tá certo? Alguém perguntou assim, interdisciplinar serve para todas? Serve, serve, porque eu posso estar... Eu dei aqui um exemplo da equidade e da sororidade. Eu dei para geografia, para matemática, para português, para história. Podia dar para tantas outras, mas não há tempo hábil para isso, né? Perguntaram assim, se eu quiser retomar o encontro de hoje para me situar, posso? Pode, vai ficar salvo, tá? E aí vai ficar salvo na página da secretaria, você entra no YouTube e aí você vai encontrar tudo que foi colocado hoje e vai rever os chamados, as sensibilizações, olha, que foram feitas aqui hoje, ok? Muito bem. Uma menina, não, acho que é Luma o nome dela, ela disse, gente, quando eu vejo essas mulheres, minha autoestima vai lá para cima. Meu Deus, ó, que coisa linda, viu? Pro Maura, ela diz que ao lhe ver, ao nos ver, a autoestima dela sobe. Como é o nome disso, minha gente? Referência. Nossos alunos, nossos estudantes precisam ter referência. Referência do campo, da periferia, do homem, da mulher, do negro, do branco, do índio, precisa ter referência. E a Pro Maura trouxe isso aqui. E essas pessoas que a gente falou aqui, cada um é o outro. Ó, vê lá o conceito de outro, o que é. Ó, português, a dica aí, vê lá o que é o conceito de outro, né? Muito bem. Não sei por que esses meninos inventam esses nomes todos assim, para se auto-identificar. É Tatakian. Não sei, parece uma coisa meio asiática, não é? Não sei. Mas ele diz assim,
Estou precisando mesmo de conteúdos de português e de matemática. E você vai ter, você já está tendo, tá certo, Ian? Esse diálogo é para todas as disciplinas. Eu falei para vocês, a Pro Ana Marta está lembrando aqui. O diálogo é para todas as disciplinas, ok. Eu tenho aqui uma pessoa, nós temos uma pessoa, já falei aqui, do professor Valmir, professor de história, um professor maravilhoso, uma figura iluminada, que só de falar a gente sente paz. É um professor fantástico, professor Valmir. E nós temos também aqui o professor William Conceição dos Santos. Gente, é uma sumidade. Quem é aluno, aluna desse professor, aproveita. Explora o conhecimento deste homem, porque ele é incrível. Aproveita, viu, minha gente? Um excelente professor. E esse professor, William Conceição dos Santos, disse o seguinte: excelentes contribuições a professora Maura e a professora Railda trouxeram para essa manhã. Parabéns! Nossos professores precisam deste papo. Tá vendo? Quem falou? O professor. E o professor sabe que esse papo é importante, minha gente. Ok. Alguém perguntou aqui. É para você, viu, Pro Maura? Pro, como ser solidário na pandemia num momento tão difícil para todos, né? Flávia Paixão disse: solidariedade é partilha. E é partilha sempre. Faço as doações que posso para as pessoas que precisam. Isso é prática de amor. Que coisa mais linda! É o amor. Quando a gente ama, claro que a gente cuida. Então, isso é amor, isso é cuidado com o outro. Parabéns, viu, Flávia? Parabéns. Então, nós temos também aqui a escola Hecilda Ramos, a escola Monteiro Lobato e várias outras, né, minha gente, que não dá para a gente falar todas agora. Mas aí um abraço nosso para a professora Catuxa lá do... E a professora Daniela lá do... Da escola Ana Brandoa, a professora Leti Cássia, enfim, para essas professoras maravilhosas, dedicadas da nossa rede pública municipal de educação. Então, professora Maura, responda. Como ser solidário na pandemia se o momento é difícil para todos? Com a palavra. Oi, gente. Importantíssima, né? Importantíssima pergunta, importantíssima questão. Pena que a gente tem pouquinho tempo, não é, para dizer dela, ou para continuar, porque nós falamos, né, de algumas formas aqui de solidariedade durante a pandemia. Gente, eu vou chamar assim, a atenção de vocês para uma prática de solidariedade, que é a mais importante, eu considero a mais importante, gatinha, você que perguntou aí, tá? Agora na pandemia, que é o autocuidado e o respeito à vida do outro. Como ser solidário na pandemia? Fica em casa. Não faz aglomeração. Se cuida. Cuida das pessoas que estão à tua volta. Respeita o lockdown. Todas as vezes que você se põe, não é? Nesse processo de reserva agora, você está cuidando da humanidade inteira. A humanidade inteira está adoecendo porque a gente está se aglomerando. Entende, gatinha? Então, o fato de falar assim, olha, eu vou ficar em casa, eu não vou na praça me aglomerar com os coleguinhas. Você já está sendo solidária com seus colegas, com os vizinhos e com o mundo inteiro que está precisando disso. Para além disso, existe também, gente, as necessidades materiais, não é? Eu queria dizer disso. Eu moro numa periferia em Feira de Santana. Isso não acontece só na periferia, mas moro numa periferia, não é? E aí, gatinha, muita gente precisa, não é? De alimento, precisa de produtos de limpeza nessa pandemia. E aí,
Essas pessoas passam pedindo, as associações de bairro, tem algumas que estão fazendo arrecadação de alimento, a igreja, as igrejas, não é muito bonito o movimento das igrejas, sejam elas católicas, cristãs, os templos também religiosos de matriz africana, não é? Os terreiros, os centros espíritas, está todo mundo ávido, fazendo campanha de doação de alimento, fazendo campanha de doação de roupa, fazendo campanha de produtos de limpeza. Então, a gente também pode ficar atento, atenta a esses movimentos que estejam acontecendo no lugar, no bairro que a gente mora, e a gente fazer também doação, assim, de forma mais prática, doação, não é? Material. Porque também essa materialidade, não é? Ou a barriga da gente, né? A tripa do eu, a gente precisa encher, não é? Então, tem essas maneiras de fazer. Mas esse autocuidado, esse cuidado com a vida, esse cuidado de não sair, não é? Esse cuidado de não aglomerar, isso é a grande solidariedade para a pandemia agora. O cuidado de estar numa fila e ficar com a distância de 2 metros, o cuidado de usar máscara, sabe? O cuidado de entrar no estabelecimento comercial e utilizar o gel, e se não tiver, perguntar, moça, por que o gel não está aqui? Por que a senhora está deixando entrar tanta gente? Isso é ser solidário, isso é, né, a mais importante dinâmica que a gente pode criar de solidariedade agora, cuidar da nossa vida e cuidar da vida do outro, não é? Respeitando essas orientações aí, tá certo? Dos órgãos de saúde em relação a gente não se contaminar, não contaminar o outro, não adoecer, não superlotar, não é? Não colapsar aí o sistema de saúde. É isso, espero que tenha respondido sua pergunta. Que bom que você perguntou. Muito importante o que a Pró falou. Aline Lima, um abraço para você, minha querida, na distância. Que bom que você amola, significa dizer que você concebeu, que você entendeu a intenção da aula, que é essa questão da sensibilização mesmo. E para... Porque, assim, a gente achou que o tempo seria, né, insuficiente e acabou sendo, não é... De uma forma e acabou sendo de outra, não é, Maura? Mas, assim, para encerrar, a gente quer agradecer a todos os colaboradores diretos e indiretos, a Secretaria de Educação, a professora Nancy Paim, pela sensibilidade dialógica com os pares, as gestões das escolas, não é? Ao pedagógico inteiro, ao nosso grupo GCF, que é a tradução de afetividade, aliás, uma afetividade muito latente na pessoa da professora Beth Bastos, que é uma poeta maravilhosa, vai estar com um material, ela já tem um material que está nos cadernos negros, que vão ser lançados agora, nesse final de semana. Nossos parabéns à professora Beth Bastos por estar nessa coletânea de poesia dos cadernos negros. É muito importante, ela é feirense, ela é professora, é uma mulher de carne e osso, e você, aluno, aluna, que está conosco nesse momento, pode ser também um escritor, uma escritora, um poeta do seu dia a dia. A escritora Carolina Maria de Jesus transformou a vida na favela. O fato de catar lixo, de catar papel, transformou numa grande obra que foi o seu livro Quarto de Despejo. Naquele livro nem entrou tudo. Eu estudo a vida de Carolina e eu te digo, nem entrou tudo. Tem outras coisas que dá outro livro, sabe? Imagine a mulher que saiu da favela, que catava papel, virou uma grande escritora. Portanto, qual é a sua dificuldade, estudante da Rede Pública Municipal de Ensino hoje, diante do que viveu Carolina Maria de Jesus, autora de Quarto de Despejo, autora de Diário de Bitita, autora de Por Onde Estás, Felicidade, e tantas outras escritas que ela deixou e que a gente pouco conhece. Qual é a sua dificuldade? Qual é o seu limite? Vamos pensar no que Carolina viveu e superou. Você também vai superar. Nós estamos superando, né? Estamos superando pelo afeto, pelo diálogo,
pela perspectiva do reconhecimento da diferença e do respeito ao outro que a professora Maura trouxe tão bem aqui para esse nosso momento de hoje. Então, professora Maura, é com muita alegria e com o coração carregado de muito afeto que nós te agradecemos pela valiosa contribuição de hoje. Uma contribuição tão grande que nos fez lembrar até a bomba atômica de Hiroshima e Nagasaki e dizer ela nunca mais, e que precisa nos fazer lembrar que precisamos valorizar a ciência, os estudos, para que novas vacinas, para que a vida seja salva, para que a vacina esteja ao alcance de todos. Nós precisamos de equidade, de sororidade, de respeito. Nossa gratidão ancestral, professora Maura Evangelista, porque sua fala trouxe para nós um significado enorme para a preservação da vida. Então, nós agradecemos a todos, a todas as pessoas que nos acompanharam nesse momento. Agradecemos a ancestralidade que convergiu e que trouxe energias positivas para o nosso encontro, tá certo? Você quer dizer uma palavrinha final para o Maura? Peguem leve com vocês, tá certo? Escutem música boa, assistam filmes bons, falem coisas bonitas, agradeçam todos os dias por estar bem, beija papai e mamãe, mamãe e papai beija quando acordar, diz feliz dia, tá certo? Tragam amor para dentro de si, cultivem, não é? Amor, e todos os dias, desejem que o mundo fique curado e tenha paz. Tá? Foi muito, muito, muito bom para mim também participar, Raíba. Eu agradeço também a oportunidade. Gratidão, amada. João, por favor, os nossos dois últimos slides para a gente encerrar esse nosso momento de hoje, que já está chegando ao seu final. E agora a aula terminou. Isso é aula? Claro que é. A música foi uma aula, a poesia foi uma aula, todas as falas foram aula, nossa intérprete maravilhosa, aliás, as nossas intérpretes de línguas, né, de Libras, estiveram aqui conosco, tornando possível a comunicação para além das pessoas que são os chamados iguais, né? Então, a diferença foi respeitada, valorizada, contemplada. A aula terminou e agora, releia o que você anotou. Assista novamente no YouTube, se você quiser, uma aluna perguntou e a gente já disse isso, a aula vai ficar salva lá no canal do YouTube da SEDUC. Você deve ter recebido ou receberá atividades impressas na sua escola. Assim, as anotações de sua aula de hoje e da semana te ajudarão nas respostas dessas atividades. Se puder, tire foto assistindo e registrando as atividades de hoje. Envie para a escola, para que a escola encaminhe para a SEDUC ou poste nas redes marcando a SEDUC ou a escola. Relembrando os outros desafios da semana, aqueles que já foram postos para você. Você já fez? Então, a aula passou, você não tirou foto? Não tem problema, não. Tire a sua foto fazendo a sua atividade, registrando aquilo que mais te chamou a atenção. Ó, lembra do que mais me chamou a atenção? Afeto é a minha valentia. Maria Carolina de Jesus também utilizou o afeto como valentia, por isso ela escrevia, por isso ela lia, por isso ela superou a dificuldade pelo afeto. Enquanto um monte de gente falava dela, porque falavam horrores dela, porque ela sabia ler e escrever, só por isso, imagine. Mas enquanto falavam, ela seguia escrevendo, lendo e cantando, porque ela também era cantora, sabe? Muito bem. O próximo, João... João, muito grata. João precisa estar ali antenado, porque qualquer coisa a gente está chamando ele, né? Então, minha gente, amanhã nós temos o tema ressignificação da convivência no contexto pandêmico. É uma espécie até de extensão do dia de hoje. O abraço de longe é uma ressignificação de convivência, não é verdade? Então, quem é a convidada de amanhã, a psicóloga Thaís Lopes, vai estar conosco neste momento. E este momento de amanhã será mediado pela nossa querida professora Janaína Nascimento, também do GCEF, o Grupo de Currículo da Secretaria de Educação, anos finais. Nossa gratidão a todos vocês, muitos afetos, muita luz para todos, para todas as pessoas que estiveram conosco neste momento. Axé,
paz, namastê, vida para todos. Gratidão, Maura.